Agora, é impressionante, perguntando para todos vocês, que a gente sempre fala, né? Ah, só faz gol de pênalti. Só que o Rafael Veiga, ele tem 21 pênaltis pelo Palmeiras e 21 pênaltis convertidos. Ney, você é da bola. Também não é tão simples assim você converter 21 pênaltis de 21. E ele alterna a cobrança. Ele bate diferente. Às não vezes é ele dá uma igual. bomba. Daqui a pouco ele bota colocado. Cara, é impressionante. A eficiência do Veiga nos pênaltis, né? É, o Rafael realmente está tá num bom momento. Rafael é um garoto que eu conheço desde novinho, desde a da base do, do, do Curitiba. Na, da, lá no Curitiba, sempre foi tratado como uma, uma pedra né, preciosa, né? E realmente está se conformo, confirmando tudo que o pessoal da base do Curitiba... Apostava nele, né? Realmente ele tá num momento mágico e realmente, cara, esse índice de aproveitamento de pênalti, que parece coisa simples, mas se você for ver o histórico dos grandes jogadores mundiais aí, né? Logicamente que o Rafael ainda tá, tá no estágio de formação ainda, mesmo vestindo a camisa de um, de um clube como Palmeiras, mas é impressionante esse, esse desempenho dele, né? O número dele em relação à batida de pênalti, tá jogando muito e esse detalhe é interessante também. A gente Desde avalia. a base, ele já é considerado um talento no, diferenciado? No, no Curitiba, sim, sempre foi tratado como, como jogador para. provavelmente restaurar, né? Da forma que ele está jogando agora no Palmeiras. Ele Mas... ganhou meu respeito nos é. pênaltis quando ele bateu o pênalti contra o Chelsea, contra o maior goleiro do mundo, com a maneira como, da maneira como ele bateu. Algum dia ele vai perder um pênalti, porque é óbvio, normal. isso acontece. É. Mas ele ganhou meu respeito como batedor de pênalti, pênalti do Chelsea. Falei, bom, agora, agora é hora. Parece o maior goleiro do mundo na frente dele, jogo mais importante da carreira dele até então, talvez até seja, né, pro resto da vida, o um jogo mais importante da, da vida dele, sabendo a expectativa da torcida, sabendo que era a única chance, dificilmente o Palmeiras teria outra chance contra, contra o Chelsea, né, no jogo. Tanto é que não teve mesmo, né, só teve aquele lance. E ele bate o pênalti daquele jeito, falou, caramba, esse, esse merece meu respeito. E frio, né? Frio é como sempre. É isso que eu digo. Foi, como foi... sempre. Pô, cara, o... você tá diante do Mendi. No jogo mais importante da história do clube. Podia mudar a história do clube. Acabar com a musiquinha lá, que esses malas inventaram e tal, né? E ele vai e o pênalti daquele jeito, leva o jogo, leva o Palmeiras de volta pro jogo dentro dos limites, né? O Palmeiras não jogou contra o Chelsea. Mas é, quando tomou o gol do Lukaku, teoricamente acabou o jogo. Aí o, o Thiago Silva, que é um benfeitor e tal, ele faz aquele pênalti. E aí o pô, era chance ali, né? Eu tô, o Mauro Betti falou que quando. Ele falou para mim, quando o. O Rafael Veiga bateu o pênalti e começou a chorar. Verdade, isso não é brincadeira, não. Eu tiro muito sarro dele, mas isso é verdade. Ele ficou muito emocionado, ele falou, pô, ele não vai fazer. É né, um negócio assim, caramba, né? O um moleque de Curitiba e então, tal. Tá o maior goleiro do mundo, o mundo inteiro dentro dos limites, vendo o jogo. O jogo mais importante da história do Palmeiras, caramba, ele vai. Aí eu falei, não, isso merece meu respeito. Esse aí, beleza. E o Mauro mesmo falou a história do pai dele, né? Que ele fala que ele o pai falou: "Cara, eu fico muito tenso quando meu filho vai bater", porque o Mauro perguntou. E aí ele fala: "Se meu pai fica, imagina eu". Porque <laughs> claro que uma hora eu vou perder. Claro. Então uh -huh. ficou naquela caramba, não perdi nenhum, não perdi nenhum. É uma pressão até extra, né? É, Acho que o Bádio hoje... só perdeu aquele pênalti contra o Brasil, não foi? Esse foi o único, mas ele é um é muito ótimo raro, batedor, né? Muito ele... raro. Tomara é, que o Veiga, o dia que ele perder, que seja um ele falou que O Bad falou que bateu no alto porque tava machucado. Ele batia no canto, no chão, é, né? É. E ele teve que mudar. O Veiga hoje bateu colocado no meio do gol no alto. Né? Outro dia, contra o Santos, foi uma paulada no canto ali. Que... É. E contra o Chelsea ele bateu forte, né? Mas colocado no canto também. Ele muda toda hora. O Ney, com relação a essa situação do, do Abel Ferreira. Foi até a produção que falou, pô, faz essa pergunta que é legal. O Abel Ferreira, ele passa por uma situação que ele foi muito agredido pela imprensa, levou muitos ataques da imprensa em determinados momentos. Agora, ataques às vezes pessoais. Eu já critiquei muito, inclusive, teve o chupa-piriado. Já falei, não é o estilo de jogo que eu gosto, joga muito defensivamente. É... Mas ele mostrou que ele pode mudar. E tá, inclusive, calando minha boca mesmo. Agora, e também tem aqueles que endeusam o Abel Ferreira, principalmente depois dessa entrevista que ele deu no Roda Viva, foi endeusado. Como é que é isso, cara, da, da relação do treinador, imprensa? O que, que você acha dos exageros contra e dos exageros a favor, dessas críticas muito pesadas e, às vezes, dos elogios muito exagerados? É, eu acho que tudo na vida tem que ter é, equilíbrio, né? Mas o futebol, né? É, uma palavra ela é certa para nós treinadores né cara é a palavra resultado então esse resultado é, que você tem se ele é positivo ou se ele é negativo geralmente ele pauta todas as, todas as discussões em alguns momentos né então o Abel é, foi um caso até um pouco meio atípico, que em alguns momentos ganhava e recebia né, a, é, algumas críticas. Mas eu acho que ele está conseguindo passar por isso, está né, enfrentando bem. Para você ser um treinador de futebol, né, é, não adianta você só saber da parte tática ou elaborar bons treinamentos, ter boas ses sessões de treinamentos. Você tem que entender de comportamento uh, humano para lidar além dos seus atletas, o, o que está em torno, e principalmente saber tra trabalhar sob pressão. Né? Então, eu acho que o Abel, né, é, ele é um jovem treinador que está amadurecendo muito no Brasil. Então, ele está tendo uma baita de uma escola aqui, que com certeza, né, se ser resultados é, continuarem entrando, resultados positivos, já tem agora, né? pelo menos que a gente lê pela imprensa que existe já sondagens dele para trabalhar em clubes europeus, né? Mas ele está, acho que está num processo de, de amadurecimento, de se tornar realmente um treinador melhor a cada experiência, a cada competição. Né? E acho que esse embate, em alguns momentos, é, com imprensa ou com crítica, ou de ser elogiado também, né? faz parte da formação de qualquer treinador e. E chega o um momento que você se acomoda no meio disso tudo e centra mais no seu trabalho e, e bota a palavra resultado. O resultado é o, que, é o que realmente vai nortear o seu trabalho e, e, e vai realmente, como eu falei lá no início, né? contra os números em alguns momentos, você não, não tem como você discutir com números, né? você pode discutir aí, ah, ganhou, mas o time não joga assim. Mas o futebol, o torcedor, ele quer ver o time dele da volta olímpica, quer ser campeão, não é e, e o Abel tá fazendo muito bem isso aqui no Brasil. Mas o jogador, ele sempre fala: "Ah, não vejo, eu não vejo crítica, mentira". Não vê? Todos vêm. Vê, vê. Treinador também provavelmente é, vê. E, vocês sentem. Nossa. Sente muito baque quando você leva. Como teve aí uma crítica recente aí, foi até do Morsa que deu maior repercussão. Você acha que o Abel, ele sente... Oh, cara, isso é tão normal pro cara... Eu não vou falar do Abel, não. Do trabalho. Eu não vou falar do Abel, não. Eu vou falar, por exemplo, dos treinadores brasileiros. Os treinadores brasileiros, nós estamos num momento hoje que tá todo mundo sentido. Não por... É por causa de sucesso, né, dos estrangeiros que, aliás, dois estrangeiros vieram aqui, fizeram sucesso, né, que foi o Jorge Jesus no Flamengo e o e o, e o Abel agora, já passaram inúmeros, né, que passaram e foram embora e, e, e e o resultado não, não apareceu, né? é, é, Então nós treinadores brasileiros hoje nós estamos muito sentido, tomando muita pancada, muita crítica, mas isso não pode ser o motivo para você se entregar. Ah, realmente a gente não não está tão é, faz parte, né? É, faz parte é, de você conviver é, com as críticas. O problema todo é quando essa crítica ela Passa a não ter o respeito, você ser desrespeitado, uma classe ser desrespeitada, um treinador ser desrespeitado, entrar em questões pessoais, eu acho que aí qualquer profissão, né, você pode ser é, cobrado ou avaliado em cima de um desempenho técnico do seu trabalho, mas questões pessoais, eu acho que, que isso não deveria entrar em discussões em alguns momentos, e principalmente em deb debates esportivos, porque. O, o, você pega uma, uma entrevista igual essa que eu estou dando aqui hoje isso aqui tem uma repercussão enorme né inúmeras pessoas estão vendo isso em casa e quando você está numa posição que está sendo criticado com falta de respeito isso tem uma repercussão muito grande não só com você a repercussão ela se estende aos seus familiares né porque geralmente o treinador ele cascuda ele aguenta o problema é tudo o que está só seu entorno é um filho que tá na internet é uma esposa que acompanha é um tio é um pai é... então é... quem está em torno sofre muito quando você é criticado principalmente quando essa crítica ela passa do, do limite e chega ao, ao desrespeito né?